Planeta Campo está de volta e ainda falando sobre o pagamento por serviços ambientais. Agora a gente vai saber como que o produtor consegue receber esse dinheiro. Eu vou conversar ao vivo aqui com o André Passos, que é professor da FGV Agro e também sócio do PSA, Passos Estica Advogados Associados. Boa tarde, André. Seja muito bem-vindo. Prazer falar com você. Sara, boa tarde. Prazer é todo meu de falar para a audiência desse programa Planeta Campo, que tem sido um programa tão importante aí na difusão desses conceitos da sustentabilidade. Muito obrigada, ficamos lisonjeados aqui. Começo te perguntando, André, Código Florestal, né? Ele faz com que os produtores preservem em cada bioma uma porcentagem da terra. A gente vai mostrar aqui no telão essa ilustração. Na Amazônia, por exemplo, a gente consegue constatar aí 80% da preservação. Depois vem o Cerrado com 35%, Caatinga, Mata Atlântica, Pampa e Pantanal, 20%. E o que a gente recebe muito de pergunta aqui no programa é: o produtor rural, ele já tem uma lei aí de uma área preservada na fazenda, né? Se ele já tem essa área preservada, ele pode receber por ela a partir de agora? Sara, excelente pergunta, porque dá a oportunidade da gente esclarecer. Uma coisa é a obrigação legal de preservar o Código Florestal. Isso é uma obrigação legal, como você disse, nos diversos biomas, um percentual de reserva legal obrigatória para que você possa ter o cadastro ambiental rural da propriedade deferido na forma legal. Aliás, legislação essa que o Brasil dá aula para o mundo e que a legislação brasileira está muito à frente da legislação existente nos demais países em termos de preservação ambiental e de obrigação legal do produtor preservar. Porém, não se compete a obrigação legal da preservação, ou seja, ela não compete com o direito do produtor que preserva vir a receber por essa preservação ambiental. Isso está plasmado em outros programas, como pagamento por serviços ambientais, por exemplo, as CPRs verdes e outros veículos de remuneração do produtor rural por conta do ato de preservar o meio ambiente. Entendido, André. Agora vamos lá. Quais que são aí os tipos de serviços ambientais aptos a receberem, né, uma remuneração? Quais que são os principais que a gente poderia citar? Então, o PSA, né, que agora há pouco o IPAN colocou de uma forma muito, muito transparente, muito feliz como ele funciona, ele pode ser remunerado em dinheiro ou pode ser remunerado em outros bens, por exemplo, construção de uma escola pública, através de serviços técnicos para o produtor rural ou até para comunidades, por exemplo, que preservam o meio ambiente, como a. Comunidades que praticam o manejo sustentável do meio ambiente, ajudam na preservação da floresta, por exemplo, os índios, né, que a gente assiste bastante aí na região norte, como o IPAN colocou. Então, a questão é, como isso pode se dar? Isso pode se dar através de várias ferramentas. A maioria delas, ferramentas de troca voluntária, ou seja, o produtor preserva, a comunidade preserva, a população preserva e recebe por essa preservação. Recebe o quê? Recebe em termos de remunerações não pecuniárias, não financeiras, ou até em remuneração financeira, dinheiro pelo ato de preservar. Os principais são pagamentos por serviços ambientais, são voluntários, ou até mercado de carbono, né? Captura de gases do efeito estufa, as CPRs verdes que remuneram o ato não só de capturar gases do efeito estufa, como a preservação da biodiversidade, a preservação de nascentes, por exemplo, e outros benefícios ambientais. Então, você tem uma gama de serviços ambientais e você tem uma gama de formas de se remunerar esses serviços ambientais, e essa remuneração pode ser em dinheiro ou pode ser em bens e serviços, a depender da sistemática que você utilize. André, agora vamos para a prática, né? O produtor rural que está nos assistindo, qual o primeiro passo que ele deve dar para ele receber esse pagamento? Por onde que ele começa? Como que ele faz para descobrir isso, né? Baseado em toda essa regulamentação que existe? Bom, um ponto em comum em todas essas questões é uma certificação das boas práticas. E essa certificação, pela legislação brasileira, ela é conferida por entes aptos, né, a certificar essas boas práticas, aquelas práticas que a gente denomina ESG, né? E de Environmental, Meio Ambiente, S de Social, né, Social,
e G de governança, ou seja, atendimento à legislação. Essas entidades são entidades públicas, né, ou entidades privadas de acreditação internacional e que fazem trabalhos técnicos para medir o impacto positivo no meio ambiente das ações de preservação, seja através da manutenção da reserva legal, como você citou inicialmente do CAR, seja através de ações de prestação de serviços ambientais e pagamentos por esses serviços ambientais. Mas o ponto em comum é buscar aí essa referibilidade, essa ratificação desses critérios de preservação ambiental que são atestados por entidades que estão autorizadas por órgãos como a ONU, né, como a OMC, e órgãos até científicos ou órgãos de mercado, como a própria B3, né, a prestarem esses laudos de preservação ambiental e atestarem essa situação de conformidade das ações de preservação com a legislação ambiental, criando a referibilidade e criando a precificação que é feita através de algumas metodologias científicas. André, agora para ficar bem claro, né, quem é que paga pelo PSA? De onde que vem aí as principais fontes de verba para esses investimentos? De onde que vem esse valor? Todas essas sistemáticas voluntárias, Sara, elas têm um caráter mercadológico. Você falou há pouco em COP26. O que é a COP26? A COP26 é basicamente, né, a consagração daquilo que se começa a falar na Rio 92 e que traz um componente mercadológico forte e a disponibilização de trilhões de dólares, né, para essa preservação ambiental, para financiamentos de projetos de preservação ambiental, que hoje, né, vão ser realizados principalmente na legislação brasileira, através de ações de mercado voluntário, que são as ações em que o preservador, o agente da preservação, aquele que pratica atividade econômica, mas também preserva para praticar sua atividade econômica, vai fazer jus em contraprestação a essa preservação ambiental que ele entrega para a sociedade e que vai ser certificada por uma entidade capaz de atestar que está havendo essa proteção ambiental, que está havendo a ação de preservar. Maravilha. André Passos, professor da Fundação Getúlio Vargas, muito obrigada pela sua participação aqui conosco. E já deixando o recado para quem está em casa, tem uma matéria completa sobre pagamento por serviços ambientais no nosso site planetacam.com.br. André, obrigada mais uma vez. Eu que agradeço, Sara. Uma boa tarde. Bom programa para vocês. Boa tarde para você também. Planeta Campo, patrocínio JBS. Alimentar a mudança é o nosso compromisso. UPL, The Gigaton Challenge. Apoio, SLC Agrícola, produzindo com eficiência e sustentabilidade.